Você mais um dia, este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da palavra de Deus para o teu coração hoje. Nós estamos nesse momento vivendo um novo tempo e nós vamos falar hoje sobre algumas palavras, alguns versículos, na realidade, passagens para nos ajudar, nos orientar. São meditações que vão nos abençoar e nos ajudar a nós vivermos com vitória, com êxito, com grande paz, este ano de 2016. É muito importante nós pararmos um pouco e refletirmos naquilo que Deus tem para nós. Muitas vezes nós nos preocupamos com palavras de pessoas, com aquilo que as pessoas falam, com aquilo que elas pensam, com aquilo que elas nos transmitem. Mas hoje vamos parar um pouquinho para refletir sobre aquilo que Deus fala para nós. A importância de nós colocarmos o nosso foco, o nosso coração, os nossos desejos sobre Ele, através da Sua palavra. Colocando a nossa confiança na palavra de Deus, estaremos colocando também nossa confiança em Deus. E é sobre isso que nós vamos falar hoje, alguns versículos que vão nos nortear, nos ajudar nesse momento, não é? Onde nós estamos aqui, num novo tempo, um novo ano, e eu quero que você hoje venha refletir comigo. Tudo isso é para o teu bem e para o meu. Deus nunca vai nos levar a sua palavra para nos entristecer ou para a gente ficar, sabe, assim, sem direção. Às vezes dá um pouco de tristeza porque nos leva a arrepender, nos leva a mudar. Mas essa tristeza momentânea trabalha algo profundo em nós, que nos leva a mudar o pensamento, a maneira de ver, a mudar atitudes também. E é isso que Deus quer para nós. Nós vamos meditar em várias passagens, dentre elas Hebreus capítulo 12, o primeiro e o segundo versículo, Provérbios capítulo 3, do versículo 3, 4 e 5 em diante. Estaremos também meditando numa passagem de Jeremias, capítulo 17, se não me engano é o versículo 5, que são passagens que vão nos mostrar a importância de nós não projetarmos demasiadamente a nossa confiança em pessoas, mas de nós colocarmos a nossa fé, a nossa confiança e a nossa expectativa em Deus. Quando colocamos a nossa expectativa sobre pessoas, em demasiado, a nossa fé sobre pessoas, a nossa esperança sobre pessoas, vem um momento onde elas nos falham. E aí o que acontece com a gente? Ficamos sem chão, ficamos sem norte, ficamos sem orientação. Portanto, hoje é muito propício nesse momento onde nós estamos vivendo, não é? Estamos aí já em 2016 e essa meditação é para esse ano, para nós revermos algumas coisas que nós fizemos de errado e dentre essas coisas é esse, de colocarmos muita expectativa nas pessoas, porque elas nos falham, elas nos ferem, elas nos traem, mas Deus não. Amém? Então é sobre isso que nós estaremos meditando e já falei algumas das passagens. Se você tem uma Bíblia, acompanhe-nos com a tua Bíblia aberta, porque este é um programa da palavra, abrindo a Bíblia. Amém? Louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Aí na tua tela você vai ver toda a informação que está no site da IADAM, Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Igreja atuante, abençoadora, abençoada, missionária e visionária também. Na tua tela você vai ver o contato da Faculdade Boas Novas, uma escola de nível superior de excelência aqui em Manaus, e também da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Ambos têm sites, estão aí na tua tela, você vai poder conferir. Nós louvamos a Deus por você que é o nosso parceiro. Esse programa é um oferecimento teu, que abençoa Boas Novas, que contribui,
que é um semeador desse projeto. Que o Senhor te abençoe. Eu quero abrir um espaço aqui e agradecer àqueles que têm nos abençoado ao longo deste ano que passou e estão conosco neste novo tempo também, abençoando com oferta voluntária o Ministério Abrindo a Bíblia. Que o Senhor lhe retribui, que Ele te abençoe, que Ele também veja o teu coração, a fidelidade de estar contribuindo na causa de Deus. Essa boas novas, esse projeto, essa TV, não é do homem. Apesar que os homens gerenciam, mas foi Deus que projetou, foi Deus que deu. E Deus hoje se alegra com você, porque você está junto conosco, levando a palavra de Deus. Amém? No final desse programa, a gente vai orar com você. Então ligue para nós, tem um telefone aí na tua tela, é para você esse número, para você fazer contato com a gente e falar, olha, esta é minha causa. Quem vai lhe atender muito bem e vai colocar para nós o teu pedido. E aqui no estúdio nós vamos orar juntos no final do programa por você, pela tua causa, mas juntos, que é tão bom a gente orar, mas não só, ter alguém para dividir e compartilhar este fardo, essa dor, essa necessidade que você está passando. E você precisa de alguém para orar. Nós estamos aqui justamente para fazer isso. Nós louvamos a Deus pela tua vida. E sabemos que hoje Deus tem uma palavra para o teu coração e para o meu também. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo. Não saia daí. Eu estou aqui com a palavra de Deus já aberta, com uma palavra de vida para o teu coração. Amém? Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você hoje e nós vamos falar sobre algumas, meditar sobre algumas passagens que vão nos ajudar. Nós precisamos de ajuda, nós precisamos de Deus, nós precisamos ser orientados pela palavra de Deus. Ela não somente é alimento, mas ela é também aquilo que nos guia, que nos orienta, que nos instrui, que nos dá a capacidade a sermos sábios, a fazer escolhas sábias. E uma das maneiras de nós vivemos vidas vitoriosas é saber aonde eu vou projetar as minhas expectativas, aonde eu vou projetar o meu afeto. Muitas vezes nós colocamos muita expectativa sobre os ombros de pessoas. Confiamos demasiadamente em pessoas. E não tem nada errado em confiar. Confiança é muito importante. Na realidade, ela é um pilar para um bom relacionamento. Não tem um bom relacionamento se você não confia na pessoa com quem você está se relacionando. Seja teu marido, tua esposa, teus filhos, a tua nora, o teu genro, amigos de trabalho. Mas nós estamos falando aqui sobre um excesso de dependência, que torna-se algo doentio e algo que vai afetar a tua fé, vai te ferir. E nós vamos começar com um versículo que é muito importante. Ele está em Jeremias, o profeta Jeremias, no capítulo 17, e ele fala o seguinte, no versículo 5. Eu amo essa passagem porque ela é muito honesta, como toda palavra de Deus é verdadeira, sincera. Ela não tampa o sol com a peneira, ela é clara, ela é bem evidente, essa palavra que Deus fala a nós. No versículo 5 de Jeremias 17, diz assim: assim diz o Senhor, maldito o homem que confia no homem, faz da carne mortal o seu braço, né? Faz aquela pessoa
o seu sustento, aquela pessoa se torna o braço dela, porque ela depende tanto nessa pessoa. E a Bíblia não está aqui dizendo que é bom, ela está dizendo, maldito o homem, a mulher, a pessoa que confia demasiadamente em outra pessoa. E faz aquela pessoa o seu braço, né, o mortal, aquela pessoa o seu braço, e aparta o seu coração do Senhor. Porque automaticamente, quando eu dependo em excesso de uma pessoa, a minha dependência de Deus vai diminuindo. À medida que eu vou colocando a minha confiança naquela pessoa, naquele ser humano. A minha fé, a minha confiança em Deus, a minha dependência em Deus, vai sendo afetada e ela vai diminuindo. Está aqui na Bíblia, eu vou ler de novo. Maldito o homem que confia no homem, em outra pessoa, e faz aquela pessoa o seu braço. Porque quando ela faz isso, ela se aparta o seu coração do Senhor. Hoje Deus tem uma palavra para nós. E essa dependência que nós estamos falando aqui hoje, essa meditação, esse aqui é um dos primeiros versículos. Tem outros que nós vamos falar hoje. Para nós entendermos que Deus quer para nós uma saúde muito importante. Não é só saúde física que Deus quer para você neste ano de 2016. Ele quer que você tenha, não é, um bom pulmão, um bom intestino, bons nervos e a tua pele, sabe, a tua cabeça, tudo aí funciona bem, fígado, né, e vesícula. Deus quer saúde física. Mas Deus também deseja para você neste ano saúde emocional, saúde espiritual. Muitas vezes, por nós termos dificuldade nessas áreas espiritual e emocional, muitas vezes algum desajuste nessa área, ela afeta a nossa área também física. Então, Deus está falando hoje, através da palavra dele, quando nós falamos essa passagem, maldito o homem que confia no homem, Deus está falando para nós ter cuidado para não colocarmos muita fé, muita expectativa sobre uma pessoa. Porque pessoas são pó. Eu vim do pó, você veio do pó. A nossa origem do primeiro homem, né? Nós somos descendentes de Adão, do pó ele foi formado. Então, nós somos falhos, nós somos mortais, nós somos pequenos, nós somos dependentes de Deus. E a Bíblia fala, cuidado, porque quando eu coloco muita expectativa em uma pessoa, eu estou abrindo uma porta para uma decepção emocional, espiritual e de todas as formas. Então hoje Deus está falando com você e comigo, cuidado. Maldito é a mulher, é o homem que coloca muita expectativa em uma outra pessoa. Eu vou dar um exemplo. Quem sabe essa pessoa que você ama, mas você coloca muita expectativa sobre ela, você está orando pela libertação dessa pessoa. Você ama essa pessoa, você quer vê-la liberta. Quem sabe é o marido que saiu de casa. Quem sabe é uma esposa que está distante. Quem sabe é o marido que não saiu de casa, mas emocionalmente ele está ali. E fisicamente ele está ali. Quem sabe esse filho está ali fisicamente, mas o coração dele não está. E você projeta anseios. Ah, essa pessoa, eu estou orando para ela mudar. Eu estou jejuando para ela ser transformada. Eu estou me empenhando para mudar essa circunstância. E é bom a gente orar. E é bom a gente jejuar. E é bom a gente querer mudança. Contanto que nosso coração não fique obcecado por essa circunstância. Tem uma linha que separa entre uma oração saudável, um desejo saudável de ver alguém feliz,
de ver alguém liberto, pode ser teu marido, pode ser teu filho, pode ser a tua nora, pode ser pessoas que você ama, familiares. Mas quando você fica obcecado, quando você coloca a tua mente de uma maneira que você não para, que você vai ali de uma maneira, sabe, persistente, de uma maneira que você está obcecada para aquela pessoa ser mudada, porque e ela não está dessa maneira, mas vai ficar, cuidado. A nossa esperança não pode ser colocada em pessoas. Nós temos que colocar a nossa esperança, projetar a nossa fé em Deus. Ele vai mudar essa pessoa. Ele vai fazer a mudança. Porque se você se projetar e ficar ali emocionalmente, sabe, se desgastando em relação a uma outra pessoa, emocionalmente você vai ficar em frangalhos, espiritualmente e fisicamente também. Eu vou dizer outro exemplo também. Tem pessoas que pensam assim, ah, se fulano de tal mudasse, se ele me amasse ou ela me amasse e ela fosse diferente, a minha vida seria diferente. Isso é criar expectativa em pessoas. Ora, se ela é boa e boazinha e amável e fiel e isso e aquilo, a minha vida vai ficar feliz. Então você está projetando a tua felicidade em uma pessoa. Ah, se falando de tal, voltar para casa, a minha vida muda. Nós não podemos colocar tanta fé em pessoas. Não é porque ela vai ser boa ou não, voltar ou não, ser diferente ou não, que a minha vida vai mudar. Eu tenho que tocar a minha vida, ser feliz com Deus, independente dessa pessoa. Porque se eu atrelar a minha vitória, a minha alegria, o meu bem-estar a uma pessoa, eu vou estar fazendo o que a palavra de Deus em Jeremias 17 condena. Está condenando aqui, maldito o homem que confia no homem. E isso é confiar. Quando você projeta todas as suas esperanças e você pensa, se fulano ser uma pessoa diferente, bondosa, amiga, voltar, ser fiel, ser aquilo, ser assado, me amar, não amar, corresponder, não corresponder, a minha vida vai ser diferente. Não vai. A nossa vida não depende de pessoas, porque se ela depender, se você e eu dependemos da pessoa para a gente ser feliz, nós somos miseráveis. E nós seremos infelizes. Porque a única pessoa que você pode confiar para a tua felicidade e bem-estar tem um nome, é um ser pessoal chamado Deus. Nele, você e eu podemos confiar de olhos fechados. Colocar toda a nossa expectativa nele. Colocar toda a nossa esperança nele. Ele é confiável. Ele você pode confiar, Deus. Mas se for uma pessoa, não faça aquela pessoa teu Deus. E tem pessoas fazendo isso hoje. Confiando, colocando expectativa e colocando tantas coisas sobre uma pessoa. E a Bíblia fala, maldito o homem que coloca toda a sua expectativa, toda a sua esperança, todo o seu projeto de vida sobre uma outra pessoa. E faz aquela pessoa o seu braço, né? Daquele simples mortal, né? Faz dela a sua força. Sabe o que vai acontecer com a gente? Nós vamos ter vidas infelizes. Por isso, esse tema hoje, ele tem tudo a ver com centralidade. Coloque Deus no centro da tua vida. E se hoje você está obcecada por uma pessoa, achando que aquela pessoa vai te trazer felicidade, porque se ela me corresponder, se ela me amar, se ela for assim assado, eu vou ser feliz. Não projete a tua expectativa sobre pessoas. Elas são falhas. O teu centro não é uma pessoa. No centro da tua vida deve estar Deus. Coloque Deus lá. E se for marido ocupando o centro da tua vida, tire ele de lá. Eu já tirei o meu. E já falei para ele. E ele já sabe disso. Eu amo ele. Mas ele não é o centro da minha vida mais. E nem os meus filhos. Eu procuro, porque não é fácil.
Filho sempre vai querer pegar aquele primeiro lugar na nossa vida. Né? O teu amor, o teu cuidado, meu filho, minha filha. Mas nem os nossos filhos podem ocupar o lugar central do nosso coração. É Deus. Porque se você deixar filho, pessoas ocuparem, você vai ter dificuldades em outras áreas da tua vida. Não somente físico, mas emocional, espiritual. As coisas não vão fluir. Porque você colocou alguém no lugar de Deus. É isso. Então, ele está falando aqui. Vamos voltar para essa passagem? Porque ela é muito forte. Não podemos emocionalmente depender das pessoas. Colocar nelas como se fosse a nossa salvação, o nosso Deus, a nossa esperança, a nossa alegria, não deve estar em pessoas. Nós amamos elas, é bom depender até um certo ponto nelas, mas não projetar toda a nossa expectativa, esperança, alegria e bem-estar sobre elas. E é isso que essa palavra diz: maldito o homem que confia no homem. Mas aí, o versículo, interessante, que o versículo 7 fala o contrário. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Você pode esperar tudo de Deus porque Deus cumpre. Ele é fiel, ele não muda. Um dia está de mau humor, outro dia está de bom. Não Deus. Um dia fala uma coisa, outro dia fala outra. Não Deus. Então Deus você pode confiar. E projetar os teus anseios, projetar os teus anelos, projetar a tua esperança, tudo em Deus. E aí está o nosso problema. Há muita dor emocional. Muitos corações hoje que estão assistindo esse programa estão com dor emocional. Por que essa dor emocional? Porque você projetou a tua esperança, a tua expectativa, não em Deus, mas em pessoas. E essas pessoas te falharam, te feriram, te magoaram, te traíram. E quando isso acontece, o chão cai, o piso. Cadê minha estabilidade? Cadê? Não tem. Porque ela desmoronou, porque a tua confiança estava nelas. Hoje Deus está falando conosco. Bendito é o homem que confia em Deus. Olha o que ele diz aqui para você no versículo 7 do capítulo 17 de Jeremias. Bendito é a Raquel, bendita é a Solange, bendita é a Maria, bendita é a Conceição, bendita é a Regina, bendita é a Francisca, bendita é você, mulher, que confia em Deus. Bendita é essa mulher que confia no Senhor, este homem, João, Joaquim, Manuel, Raimundo. Bendita é você que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Espere em Deus. Ele é confiável. Você pode amar as pessoas, confiar nelas, mas até um certo ponto. Mas jamais colocá-las no centro da tua vida. Hoje você vai fazer algo muito bom para você. Hoje você vai fazer algo que é bíblico. Algo que Deus deseja para você. Você vai tirar pessoas do centro do teu coração. E você vai colocar Deus no centro da sua vida. E aí você vai encontrar cura emocional. Você vai tirar toda aquela expectativa sobre aquela pessoa. Porque aquela pessoa, se ela mudar, se ela for assim, se ela fizer assim, a minha vida vai ficar tão feliz. Não dependa de pessoas para a tua felicidade. Dependa de Deus. Então você vai tirar essa pessoa, esse relacionamento, do centro do teu coração. Tem uma palavra que Deus sempre coloca no meu coração quando a gente fala sobre isso. Essa palavra não é uma coisa difícil não, que muitas pessoas praticam. Chama-se obsessão. Tem pessoas que estão obcecadas emocionalmente por outras pessoas. Aquela pessoa se tornou alvo da tua obsessão. Você está obcecada pela mudança, pela vida dela. Cuidado. Obsessão não é bom. Por isso,
Tem pessoas hoje doentes emocionalmente, doentes espiritualmente. Elas estão obcecadas por outras pessoas. Obcecadas por um relacionamento, obcecadas por algo, sabe, que elas querem tanto. Mas o nosso tanto querer e desejar tem que ser projetado em Deus. Busque o Senhor em primeiro lugar. Buscai o meu reino, projete os teus anseios em mim. Buscai a mim em primeiro lugar. E as demais coisas vão cair no lugar. Vão ser acrescentadas, vão ser te dadas. É a palavra do Senhor hoje para você. Esse exercício não é fácil. Eu falo de experiência, porque eu também coloquei pessoas no centro da minha vida, do meu coração. E elas vieram a me decepcionar. E por um tempo o meu mundo caiu, porque a minha fé estava em uma pessoa, minha esperança. E aquela pessoa me feriu. E aí Deus começou a me ensinar a não colocá-la no centro. E colocar ele. É um exercício. É uma disciplina, não é fácil. Eu chorei muito. Chorei, chorei. Falei, Deus, eu não quero. Mas Deus falou, é necessário. Tire. Tire fulano, beltrano, do centro do teu coração. E coloque a mim. Então hoje, você vai fazer isso. Esse é o teu projeto para o ano de 2016. Não estou falando que você vai parar de amar as pessoas. Não. De tratar as pessoas. Não. Você vai continuar amando elas, tratando bem. Mas vai tirá-las do centro da tua vida. Porque o centro da tua vida pertence. Quem pertence, quem deve estar no centro de tudo, que vai te nortear, te dar saúde, vida, esperança, é Deus. Ele é confiável. Ele é fiel, ele é justo, ele é bom. Pode, de olhos fechados, nós podemos colocar Deus no lugar certo, no lugar de primazia, no lugar de centralidade. Está explicado bem esse versículo, nem precisa explicar, mas é só algo que Deus fala aos nossos corações. Cuidado. Em quem nós estamos projetando toda a nossa expectativa. Por quê? É desgastante. Desgasta você emocionalmente, desgasta você espiritualmente e desgasta você e eu fisicamente. Perdemos sono, ficamos amuados, tristes, porque a pessoa, sabe, ah, eu tenho tanto projeto, aquela pessoa, e a pessoa não muda, não se adequa, não te corresponde. E aí você fica tão magoado, porque você está colocando ela no centro da tua vida. Então nós temos que entender isso hoje, que não é saudável. E é necessário tirá-la daquele lugar e colocar Deus. Porque senão você fica decepcionado, triste, e começa a afetar tuas emoções, afeta teu espírito, afeta tua alma, e você fica ali totalmente desorientado. E Deus está falando aqui na palavra dele, confia em mim. Confia em mim. Me coloque em primeiro lugar. E as demais coisas vão ser acrescentadas. É o que Deus quer para você. A próxima passagem que nós vamos trabalhar, porque nós estamos meditando em passagens que vão nos ajudar a vencer e sermos vitoriosos nesse novo ano. A outra passagem está aqui em Hebreus. Eu li para você algo do Antigo Testamento, que é Jeremias, capítulo 17, dois versículos. O versículo 5 e o versículo 7. Hebreus, no Novo Testamento, capítulo 12, tem uma palavra muito forte que fala assim: portanto também, visto que nós temos a rodear-nos tão grande nuvem de testemunhas. Quem é essa nuvem de testemunhas de pessoas? É do capítulo anterior. Aqui é Hebreus 12. Está falando daqueles que estavam lá em Hebreus 11. Quem são esses? São os pais da fé, os heróis da fé. Está falando, olha, aquelas pessoas que estão ali, né, visto que nós temos essas testemunhas de pessoas de fé, nós temos que também entender e aprender com elas. E aí ele fala, nós vamos também desembaraçar-nos de todo peso e do pecado que tão tenazmente nos assedia.
O pecado nos assedia, mas não é só pecado não, peso. E quem sabe hoje esse peso emocional que está te assediando é decorrente a uma obsessão que você tem por uma pessoa. Aquela pessoa está causando esse peso. E você não está conseguindo viver com alegria, comer bem, sorrir, porque você colocou aquela pessoa, você está atrelada, amarrada, ela se tornou um peso na tua vida. E Deus não quer isso para você. Deus quer que você solte essa pessoa. Coloque essa pessoa no lugar que ela deve estar colocada no teu coração. Primeiro lugar é de Deus. Amém? Nós vamos voltar falando nessa passagem, porque hoje estamos meditando. Meditações para um ano de sucesso, um ano de alegria, um ano de vitória, um ano de paz, um ano de muita cura emocional. E essa cura, ela vem acontecer quando nós colocamos Deus em primeiro lugar. Amém? Vamos para o nosso intervalo? Daqui a pouco mais nós vamos continuar falando com você nessas passagens, nessas meditações para esse ano de vitória que está à nossa frente para viver. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento falando sobre meditações na palavra de Deus que vão nos ajudar emocionalmente, espiritualmente, fisicamente, ajudar a nossa vida, colocar nosso foco em Deus, tirar pessoas do centro da nossa vida e colocar Deus. Obsessão por pessoas não é uma coisa boa. E se nós não vigiarmos, nós nos tornamos pessoas obcecadas, obsessivas, né? Nós estamos ali orando por alguém e daqui a pouco a gente começa a fazer aquilo, aquele sentimento, e não só de oração, mas de atitudes, obcecar por aquela pessoa. E qualquer tipo de obsessão não é bom. E a palavra de Deus hoje é tão clara para nós, colocarmos Deus em primeiro lugar e não pessoas. Não é fácil. Não pense que para mim foi fácil. Eu lembro claramente o dia que uma pessoa tão querida a mim, a minha irmã, pastora Rebeca, me pegou com tanto carinho e falou: Raquel, você tem que tirar essa pessoa do centro da tua vida. E eu com lágrimas, que nem uma criança, não! Sabe, e teimando, e até que caiu a ficha. E Deus começou a ministrar o meu coração. E a passagem de Hebreus 12 é muito interessante, que fala assim, desembaraçando-se do pecado, porque o pecado sempre vai estar ali para nos tentar. Mas não é só o pecado, é o peso que tão tenazmente me assedia, que tão está ali junto me assediando. E que peso é esse? Eu diria que um desses pesos é a obsessão por pessoas. É um peso. Não pensa que é bom você ser obcecado por essa pessoa. É um peso para a tua alma. É um peso para as tuas emoções. É um peso para o teu relacionamento com Deus. Porque à medida que você se obceca por ela, Deus vai ficando em segundo lugar, vai ficando mais distante. Então hoje Deus está falando com você e comigo, bem diretamente essa palavra. Olha, desembaraçando-se do peso que tenazmente te assedia, corramos com perseverança. Desembaraça-te, corra, vai perseverando em oração, em busca de Deus, em projetos, corre, faça algo. Não fique parado pensando naquela pessoa, naquela possibilidade, naquela situação que é o alvo da tua obsessão. A Bíblia está falando, corra, prossiga com a tua vida, prossiga trabalhando, buscando Deus, fazendo aquilo que Deus tem para você fazer. Ele diz aqui, olha, prossiga, né? Corra com perseverança a carreira que está te proposta. E qual é a carreira? É a tua vida. A tua vida que Deus está te dando. A vida com Deus, o teu ministério, o teu trabalho, aquilo que Ele deu para você para fazer. Não põe tudo em hold.
hold, estacionar, parar, sabe? Para você ficar se obcecando aquela pessoa, a vida está passando, mas você põe um para na vida, você aperta aquele botão, minha vida vai parar por causa de uma pessoa. Não podemos fazer isso. E é o que a Bíblia diz: corra, prossiga, continue, vá em frente. Deus está te dando um novo ano, um novo tempo para você prosseguir. Amém? E é isso que Deus quer. Não estou falando para você parar de orar por essa pessoa. Deus pode mudá-la, Deus pode transformá-la, mas não fique obcecado por ela. Deus vai cuidar da situação. E não é a tua obsessão e o teu muito preocupação que vai fazer algo. Não vai. A nossa preocupação, obsessão em extremo só vai nos prejudicar. Prejudicar a nossa fé, que vai prejudicar a nossa esperança, que vai prejudicar a nossa paciência, que vai prejudicar a nossa fé, e vai prejudicar o nosso emocional, e vai prejudicar a nossa saúde. Deus está falando conosco. Uma outra palavra nós meditarmos dentro desse contexto, a primeira nós encontramos em Jeremias 17, versículo 5, versículo 7. Segunda palavra, Hebreus capítulo 12, que é o versículo 1 e o versículo 2, que fala: olhando firmemente para Jesus, o autor e consumador da nossa fé. O problema é que a gente quer olhar firmemente para as pessoas e obcecar com as pessoas. Deus está falando: não olha para elas, olha para mim. A tua salvação não vem delas, a tua salvação vem de mim. A tua esperança não vem delas, vem de mim. A tua saúde não vem delas, vem de mim. A tua provisão, tudo que você precisa, vem das minhas mãos, diz o Senhor. Olhe para mim. Então ele está dizendo, olhando firmemente para Jesus. E às vezes a gente quer olhar firmemente, se obcecar por pessoas. E Deus está falando, não. Olhe para mim. Fica firmemente, eu sou o alvo, eu sou o centro, eu sou tudo, diz o Senhor. Então, olhe para mim, projete a tua fé, tua esperança, tuas expectativas em mim, diz o Senhor. E é isso que Deus quer para você. A próxima passagem, lembre-se, Jeremias, falamos 17, 5 e 7, segunda, perdão, Hebreus 12, versículo 1 e 2, mas veja que palavra poderosa para a gente refletir nesse ano que se começa, de Provérbios capítulo 3, que fala assim: Raquel, Sueli, Mônica, confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Porque às vezes quando eu estou pensando naquilo que eu acho que é assim, assado, eu estou seguindo a minha intuição, meus sentimentos. E nem sempre eles são bons. Não confio muito em você, não. Você não é confiável. E nem eu. Então não faça de você o seu Deus. Eu confio em mim. Se eu falo isso para mim, que eu estou falando que eu sou meu Deus, porque eu sou. Não, eu não sou nada. Eu não posso nem confiar muito em mim. Nem confiar em mim. Eu tenho falado isso para Deus. Eu já falei: Deus, eu só posso confiar em ti. E nem em mim, nas minhas emoções, na minha maneira de pensar, às vezes, e atitudes. Não sou tão confiável como eu penso que sou. E a Bíblia diz isso para mim. Então o Senhor fala: olha, você pode confiar em mim de todo o teu coração, mas não fique aí, sabe, procurando confiar nos seus próprios entendimentos, na tua sabedoria. Ah, mas a maneira de eu pensar é a certa. Eu estou, sabe, achando que eu estou com toda a razão. Não está, não estou. Deus é fiel, a sua palavra tem razão. Ele sabe o que é melhor. E a sua palavra, quando ela é obedecida por nós, nos vai levar a viver o melhor também. E ele diz mais aqui: não fique aí preocupado e confiando em você mesmo. Reconheça Deus em todos os teus caminhos. Reconhecer Deus é colocar Deus em primeiro lugar. Reconhecer Deus é obedecer a palavra de Deus. Reconhecer Deus é ter Jesus na minha vida em prioridade. Ele é meu Deus. E não
um zodíaco. Ah, hoje eu vou ver o que, que esse signo me diz. Esse teu Deus, então você está furado. Você está lascado. Me desculpa falar essa palavra. Porque Deus criou esses astros. Então não fica perguntando para astros, porque astros não tem poder. Poder tem Deus que criou esses astros. Mas Satanás gosta de tirar o foco do homem de Deus e coloca em coisas que Deus fez. Olha lá, aquele, sabe, da lua e aquele foco dos astros. Eu sou peixe, eu sou virgem, eu sou touro, eu sou câncer. Que babaquice. Deus é digno da tua confiança. Só Ele. Para de olhar para zodíaco, para essas coisas que o homem projeta, feito por homem. Cartas de tarô, todas essas coisas. Não confie nelas. Não confie em pessoas. Confie em Deus. E está falando aqui bem claro, olha. Provérbios 3 está claro. Não precisa nem explicar nada. Reconhece Deus. Não reconheça pessoas. Ah, aquela pessoa é meu vidente, aquela pessoa vai ler. Não confie em pessoas. Elas não podem te dizer o que vai acontecer com você, só Deus. E Deus é tão maravilhoso com a gente, que Ele nos poupa de saber tudo sobre nosso amanhã. Já pensou se eu soubesse de todos os problemas que eu enfrentaria amanhã? Não ia querer viver hoje. Deus não permite muitas vezes que a gente saiba tudo. Porque a gente vive pela fé, confiando nele. Então Ele está dizendo aqui para você hoje, reconheça-me em todos os teus caminhos. E quando você fizer isso, Ele vai endireitar as tuas veredas, os teus caminhos, os teus relacionamentos. Não seja sábio aos teus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta-te do mal. Não fica achando que você tem toda a solução, que só o teu jeito é certo, que só a tua intuição, eu estou achando. Não confie em você. Confie em Deus. Você não tem luz própria. A luz que você tem vem de Deus. Confie na palavra de Deus. Confie em Deus. E aparta-te da maldade e do mal. Porque assim você vai ter uma vida frutífera. Uma vida de sucesso. E tudo isso nós podemos terminar essa reflexão no seguinte pensamento. Que vitória, paz, alegria, sucesso, tudo está condicionado em Deus. Através do quê? Da palavra de Deus. Deus não deixou você sem a palavra dele. Você não está sem um mapa, sem a orientação. Você tem a palavra, a Bíblia que vai te orientar. Lê Bíblia, ela vai te orientar. Lê a palavra de Deus, ela vai te dar norte. A Bíblia fala no Salmo 119, lâmpada para o meu pé e luz para o meu caminho, a tua palavra. Então, crê na palavra, nas promessas que Deus tem, na palavra dEle, para que ela te leve, te oriente, te capacite, te dirija, te conduza. Palavra de Deus. E essa palavra é fiel, você pode confiar nesse Deus. Ele é fiel. Hebreus fala, fiel é aquele que prometeu. Olha só, rapidinho aqui, vamos voltar para o livro de Hebreus de novo. Mas aqui a passagem, se não me engano, é Hebreus capítulo 10, fala assim para nós, versículo 23. Guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, porque quem fez a promessa é fiel. Fiel é Deus que fez a promessa. E eu vou terminar com um versículo que vai falar muito ao teu coração. Hoje você está falando, mas será que Deus vai cumprir a sua palavra na minha vida? As suas promessas vão se cumprir no meu lar, na minha vida? Fica com a palavra do Senhor que está aqui em Josué, no capítulo 21. É o último versículo do capítulo 21, que é o versículo 45. Diz assim: nenhuma promessa falhou. De todas as boas palavras que o Senhor falou à casa de Israel, tudo se cumpriu. Nenhuma boa palavra falhou de todas as promessas, de todas as palavras que Deus falou para o povo de Israel. Tudo se cumpriu, tudo se cumpriu. Todas as palavras que Deus falou, Ele cumpriu. Deus é fiel, confia nele. Coloca Ele no centro da tua vida hoje. É um exercício.
Você vai tirar aquela pessoa, pessoas, circunstâncias, e vai falar: aqui o centro é Deus. E quando você coloca Deus na tua vida, no centro, ele vai te dar equilíbrio. Tem pessoas desequilibradas assim, porque tem pessoas aqui dentro. Aí desequilibra tudo. Quando você coloca Deus na tua vida, ele vai te dar equilíbrio. Equilíbrio. E é isso que Deus quer para você hoje. Equilíbrio emocional, equilíbrio espiritual, equilíbrio em todas as áreas da tua vida. Tudo começa e termina com Deus. Obedeça a palavra dele. Leia a palavra dele. Medite nela. Busque Deus. E você vai ter grande vitória. Amém? Dependa dele. Fala para você mesma: eu não posso depender de mim, confiar em mim. Minhas emoções nem sempre são confiáveis. Não são. Não confia nas tuas emoções, nem na tua intuição, nem no teu achismo. Eu acho. Não confie. Mas confie em Deus. Amém? Fique com essa palavra e fique na paz de Deus. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós vamos voltar com você, orando com você. Daqui a pouco mais, nós voltamos. Estamos de volta com você nesse momento. Nós vamos orar e louvar a Deus pela vitória que a Sônia, aqui de Angra dos Reis, Rio de Janeiro, conseguiu a bênção, né? Agradece a pastora, pedi oração pela sua prima Jaqueline, fez uma cirurgia de um câncer na cabeça, está bem, os seus filhos pedem oração, para total recuperação. Deus é fiel, nós vamos continuar orando. A Maria de Jesus também pede oração pelos seus pulmões, ela usa oxigênio. Vamos orar com a Vera, para uma cirurgia que ela vai fazer nas suas mãos, lá em São Paulo. Maria Rodrigues, pela sua família. A Ângela, pela sua família. Sua filha saiu de casa. A Missilene também, pela sua família, pela sua mãe. A Isaura, pelo seu sobrinho Mateus, que está envolvido com drogas, para que o Senhor venha salvá-lo, tirá-lo deste mundo de drogas. Isaura, ore por ele, continue buscando Deus, intercedendo por esse sobrinho. A Maria pede por cura física na vida de Maria Lúcia e também espiritual. Brígida, pela vida financeira, libertação. Tem um jovem chamado Lenilson, ele sofreu um acidente muito grave. Ele é um jovem que lidera louvor aqui em Manaus, está em coma. Nós vamos orar com você, Cristina, pela vida dele, amém? Para Jesus curá-lo nesse momento. Vamos orar também pela Terezinha, pelos seus filhos, a Lidiane, pela sua mente, pois o Senhor já curou ela, mas ela continua pensando no mal. Lidiane, é um processo, e a palavra de Deus vai te ajudar a pensar no bem. Enche a tua mente com a palavra de Deus. A Bíblia diz: tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cuja mente está em ti. E uma das maneiras de eu estar com a minha mente em Deus é mente na Bíblia, na palavra dele. Então Deus vai curar a tua mente, mas a tua mente tem que estar em Deus. Amém? Vá para ele, fique na igreja, congregue numa igreja, busque Deus, leia livros bons, leia a Bíblia, sabe? Assista filmes bons. Não fica gastando tempo com muita porcaria na TV, porque isso não alimenta coisas boas na tua mente também. Então é uma coisa que você vai decidir o que, que vai entrar na tua mente também. Amém? Nós estaremos orando com você, Lidiane, pela Sebastiana, pelo João Paulo, né, pela sua saúde, pelos seus pulmões. A Vânia Maria, pela família. A Maria Sebastiana, pelo filho Luiz Felipe também, que o Senhor ia dar direção. A Rita, pela sua família e pelo esse projeto que ela tem. A Edna, pela sua família também. A Yara, pelo seu filho Leonardo, está revoltado. Vamos orar que ele volte para casa. E as tuas atitudes, Yara, vão fazer a diferença na vida do teu filho, né? De amor, de perdão. Vamos orar para Maria das Graças, pelo seu esposo. Todos que estão aqui. A Terezinha aqui de Manaus, pela salvação, libertação dos seus filhos. Todos que estão aqui. Pai, em nome de Jesus, nós chegamos diante do trono da tua graça, Pai.
sabendo que nós não temos nada, não somos nada, não podemos nada, mas Tu podes todas as coisas. Libera o Teu poder agora, Pai, de cura sobre aqueles que estão enfermos hoje, com problemas de respiração, problemas de mão, Senhor, problemas, Senhor, de câncer, problemas na saúde. Pai, venha fazer, Pai, aquilo que só Tu podes na vida, Senhor, dessa pessoa que está com pneumonia nos seus dois pulmões. Venha curá-lo, Pai, completamente. Senhor, traz cura. Senhor, traz agora libertação para os que estão cativos, aqueles que estão presos nas drogas. Só Tu podes libertar. Senhor Jesus, liberta aqueles que estão presos no cigarro, nas drogas, na pornografia, nos vícios, Pai, na cocaína, na heroína, Senhor, no crack. Senhor, Tu és Deus que liberta. Pai, nós oramos por todos aqui. Abre portas de emprego. Seja com todos aqui, Senhor. Abre, Senhor, um caminho novo. Que essa palavra que Tu falaste a nós, nós possamos acolhê-la, Pai. E de colocar a Ti em primeiro lugar, no centro da nossa vida. Nós Te pedimos e Te agradecemos, Pai. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. A Tua palavra diz, buscai a mim em primeiro lugar. E as demais coisas vos serão acrescentadas. Ajuda-nos a entender e a obedecer esta palavra, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz de Deus, fique na graça dele e até nosso próximo programa, se Deus permitir. Fique na paz.